Ótima tarde para você que acompanha a TV Bom Dia. Está começando mais um programa direto da redação. E hoje é terça ou é quarta? Hoje é quarta. Hoje é quarta-feira, ainda bem, né, gente? Dia 29 de setembro, eu tava só brincando, eu sabia. Dia 29 de setembro de 2021. Setembro já quase se despedindo da gente, né? Graças a Deus, hein? Que bom, né? Passou Nossa. Super rápido. Eu só tô pelo Natal e Ano Novo, não sei você. Ah, eu não sei também. Eu quero que passe. Boa tarde, assim, Leandro. Que destaques você tem pra gente hoje? Boa tarde, Ragnara. Boa tarde, Aljá. Você que tá ligado aqui no Direto da Redação. Bom, a gente vai falar sobre a previsão do tempo e daqui a pouquinho vai dar mais detalhes sobre o depoimento do empresário Luciano Hang, que nesse momento fala a CPI da Covid. Também nós vamos falar que o YouTube deverá renovar vídeos com deverá remover a partir de hoje vídeos que ele indica ter informações falsas, principalmente sobre vacinas. Muito bem, bom. O tempo que driblou a gente ontem, né, Leandro? Tinha previsão de chuva durante o dia, acabou não chovendo, chuva somente na parte da noite. Eu acho que foi pouquíssimo volume de chuva também, que a gente vai falar daqui a pouquinho. Isso já mesmo. Começamos então com a primeira sequência dos signos. Bora lá, olha só, para o signo de Áries, Touro, Gêmeos e Câncer, beleza? Para o signo de Áries, como alerta atenção, lunar com Sol e Marte, tente ser cuidadoso com as pessoas para evitar atrito. Momento, então, de depuração na vida íntima. Já no signo de Touro, procure buscar acordos sem impor condições, como alerta atenção. A passagem do astro pelo setor comunicativo indica a fase de revisão de ideias, tá beleza? Já em Gêmeos, é essencial reduzir a exposição social e os gastos com o lazer, como aponta a tensão lunar com Sol e Marte. Faz então para solucionar pendências práticas. E Câncer, tente promover revisão de ideias e agir de modo seguro, mesmo que decisões importantes devam ser evitadas. Tá certo, então. Uma ótima tarde para o Marcos Souza, que está participando com a gente. Ótima quarta para você, Marcos. A Nila está assistindo, a Ivone Fátima Lindona. Ótima tarde para você. Também a Tio Gene ligada com a gente. E a Vera Lúcia Azevedo. Um super beijo para essas lindas aí. E também para o Marcos Souza, que está aí dando um boa tarde na nossa live. Leandro, é contigo agora. Bom, a gente está acompanhando aí, nesse momento, a questão do depoimento do empresário Luciano Hang, que é o dono das lojas Avan, a CPI da Covid. Ele chegou hoje no final da manhã, a CPI. Houve um momento agora no final também da manhã ainda de confusão entre os advogados e os senadores. E até o momento o resumo é o seguinte, olha, houve nesse depoimento o empresário, ele negou ter financiado um esquema de fake news e afirmou que não é negacionista. Também, Hang irritou os senadores ao exibir placas com dizeres como "não me deixam falar". No início de sua fala, o empresário disse que a morte de sua mãe foi usada politicamente e foi rebatido pelo presidente Omar Aziz. O nome de Regina Hang foi citado no caso da Prevent Senior. A operadora teria ocultado a morte dela. Há poucos minutos, Luciano Hang confirmou que sua mãe recebeu medicamento sem eficácia em casa depois de contrair a Covid-19. Entre eles aí, teria sido a tal da cloroquina. Tá certo, então, tá aí as informações, né? Se a gente não sabe o que aconteceu, mas enfim, ele levou até plaquinha, Leandro, isso mesmo? É, tá um verdadeiro circo essa CPI aí, né? Jesus amado. A Marlova tá participando com a gente, uma ótima tarde, Marlova, uma ótima quarta-feira pra você. Já. Fala aí. Agora é contigo. Olha só, vamos falar, vamos fazer uma foquinha aqui, vamos pegar então a Marília Mendonça, que ontem veio para falar sobre... Ontem? Foi ontem que a gente falou dela? Não, né? Foi ontem? Foi anteontem. É. Isso mesmo, sobre malhar com ressaca, né? A Marília Mendonça e o Murilo Huff colocaram um ponto final no romance mas isso aí é um ioiô, né? Igual a Mayara e o Fernando. Isso eu acho mesmo. Que elas têm a mesma personalidade, porque elas são muito amigas, porque acontecem coisas muito semelhantes com o relacionamento delas. Tem uma frase da Marília Mendonça que ela fala junto com a Luísa Sonza, que ela diz assim: amor é uma escolha, não uma necessidade. Eu te amo, mas eu não preciso de você.
Muito bom, hein? Mas eu vou terminar de falar aqui, olha só. Os dois, eles haviam reatado logo após o nascimento de Léo, de 1 ano e 8 meses. Daí terminaram. Que é fruto do relacionamento, daí eles terminaram de novo. Recentemente, eles fizeram uma viagem para o México, lá ao México. Onde eles pegaram Covid na viagem. Isso, tudo. Rolou todo um rolê lá com eles. Eles tiveram cliques românticos para além do Covid, né? Para que foram parar nas redes sociais. E com isso, a notícia do término pegou o público de novo de surpresa, né? No seu Twitter, a cantora, ela chegou a brincar com a situação, imitando a reação dos seguidores. Nossa, quero nem imaginar as músicas da Marília Mendonça que vão vir aí, escreveu ela. Mas será que vai vir coisa boa? Eu acho que eu não sei, já, sabe por quê? Porque esse relacionamento, a percepção, porque relacionamento de famoso a gente até que mete o olho, né? Olho, porque a colher, tá aí, a gente é brinca, isso aí, é verdade. A gente dá uma olhadinha, porque eu acho que ela amava muito mais ele do que ele ela, pelo que dava para perceber, assim, da disposição no relacionamento nas redes sociais. Parecia que ele estava com ela, assim, muito por um tal de proveito, assim, porque, bah, ela é a Marília Mendonça. É, isso aí, sabe? Mas eu acho que assim, ó, acho que pensando nessa tua primeira frase, eu acho que cada um, eu acho que sempre vai ter um que gosta mais que o outro. Sim, isso, né? É verdade. Não, mas como é um relacionamento de famoso, o relacionamento das outras pessoas, eu não meto o bedelho onde eu não sou chamado, tá? Verdade. Mas como é de famoso, vamos comentar aqui, só pra fazer um tititi, uma coisa assim. Leandro, é verdade, só pra fazer um tititi, então eu acho que essa é a minha opinião, tá? Tô falando então, tá. Aqui minha opinião. Mas fala, mas vocês tudo certo, aí. É fala, que vocês muito têm acompanhado a Marília Mendonça? Vocês ouvem? Felicidades pra eles que agora acham, vivendo, né? Tomara que quando ela quiser namorar de novo, ela encontre uma pessoa especial, ele também, é isso aí, tudo de certo, fato. Beijos e ela, abraços. Ainda bem que ela pode se divertir com isso, ainda bem que ela tem dinheiro suficiente, ainda bem que ela pode fazer música com isso, né? Tem gente que acaba ainda o relacionamento... Ainda bem que ela pode sofrer nas Maldivas, no Caribe, nossa, em Paris, fica muito mais fácil, tudo, né? Muito mais fácil. Boa tarde pra Cleonice Marini, de Campinas do Sul, que tá assistindo a gente. Alô, Cleonice, obrigada pela sua participação e uma ótima quarta-feira. Um super beijo pro Eloy também, que tá assistindo, a Marisa e a Zelir, que estão acompanhando o programa com a gente. E a previsão do tempo é que ontem a previsão nos enganou, né, Leandro? É verdade, havia uma previsão aí de 2 a 4 milímetros, né, para ontem, né, e acabou não chovendo. E hoje, nessa quarta-feira, há previsão também de chuva, 4 milímetros aqui para a região do Alto Uruguai. O tempo deve seguir nublado, com chuvas isoladas ao longo do dia. Nós vamos dar uma olhada na nossa janela e a gente vê que o tempo está nublado. Aí tem até uma carinha que parece aquelas nuvens mais escuras que parece que podem chegar a chover aí. Mas, na verdade, a maior parte da previsão do tempo de chuva mesmo está para amanhã, quando nós temos uma previsão aí de 32 milímetros para quinta e sexta-feira. Ou seja, os próximos dois dias serão de bastante chuva aqui na região do Alto Uruguai. Uruguai Gaúcho. Apesar dessa chuva, as temperaturas não devem baixar, devem ter mínimas de 15, máximas de 20 e na sexta a mínima deve ser de 13 e a máxima de 19 graus para os próximos dias, ou seja, aquela temperatura amena. Isso está acontecendo porque nós temos aí uma massa de ar quente chegando com uma pequena massa de ar frio que deve provocar chuva na nossa região nos próximos dois dias. Vamos seguir e ver se essa previsão se concretiza. É isso aí, vem seguindo, acompanhando o Direto da Redação e também toda a programação na TV Bom Dia, que você fica muito informado, inclusive da previsão do tempo. Patrick, pode trocar aí pra gente? Porque agora o Já vai falar da segunda sequência dos signos. Isso mesmo, olha só, Leão, Virgem, Libra e Escorpião. Para Leão, procure não se sobrecarregar e ficar à mercê de quem lhe estressa. Seu organismo pode ficar fragilizado pelos aspectos tensos, né, Leandro? Já para o signo de Virgem, mais prudência. Busque não misturar dinheiro e amizade, conforme alerta a lua minguante, tensionada a Sol e Marte, no eixo das amizades e finanças. Nada de emprestar, né? Dinheiro, então. Eu acho que não, nunca se deve, dependendo do signo, independente do signo, eu acho que não se deve amizade, misturar. Amizade e dinheiro não dá para misturar, né? É, né? Tá, a não ser que tenha um contrato aí já. Enfim, vamos para o signo de Libra. Olha só, que tal evitar iniciar movimentos complexos? Tente conduzir questões que já estejam, na verdade, em evolução e ter objetivos precisos. Esse é para Libra mesmo.
E para Escorpião, mesmo que os desafios peçam posicionamento, é preciso ter prudência e moderar os seus movimentos devido à tensão com Sol e Marte, Ragnar. Tá certo, então. E o comércio de Erechim poderá abrir as portas nos domingos que antecedem o Dia das Crianças. Essa determinação está estabelecida na Convenção Coletiva de Horário do Comércio de Erechim, firmada entre o Sindi Lojas e o Sindi Comerciários. Conforme o documento, então, outro domingo que o comércio abrirá será o que antecede o Natal, no dia 19 de dezembro, também exclusivamente no horário das 14 até as 19 horas. De acordo, então, com o Sindi Lojas, de segunda a sexta-feira, os estabelecimentos comerciais poderão abrir com a atividade laboral de funcionários para atender o público das 8 da manhã às 8 da noite, exceto nos feriados nacionais, estaduais e municipais, Leandro. Tá aí a informação, então, né? É bom, caso as pessoas precisam, o comércio está aberto aí e também é importante, né, lembrar dessas escalas. É bom para o comércio que precisa se voltar, é bom para os vendedores, que a loja que não fizer a escala vai ter que pagar hora extra, então o pessoal vai ganhar mais salário, então é muito bom isso também. E é bom para a gente que quando precisa ir numa loja, né, geralmente aqui em Erechim as coisas fecham tudo às 6, 7 da tarde, tudo fecha, né? Então isso, se você mesmo precisa de alguma coisa fora do horário, é difícil você encontrar uma opção, vai ter mais opções agora. E o Dia das Crianças e o Natal são datas que movimentam muito o comércio. As pessoas presenteiam de verdade. E as pessoas agora, vai ser um ano que elas vão buscar mais do que nunca a pesquisa de preço, né? Porque o pessoal não gosta de deixar aquela, de passar a data sem dar um presentinho para a criança, por exemplo. Mas o pessoal vai pesquisar bastante o preço, né? Então é importante ter essa opção. Muito bem. Já você tem uma criança para dar presente no Dia da Criança? Tem eu, gente. Eu não, mas eu sou, por mais que seja, eu faça aniversário no Dia da Criança, no dia 12 de outubro, eu sou uma pessoa que dá mais presente no mês. Do que recebe. Uhum. Olha só, e já é uma coisa que eu gosto. Já adora dar presente, é só pra mim que ele não dá presente. Mentirosa. Dá pra todo mundo presente, menos pra mim. Não, mas não precisa comprar, porque senão eu vou falar e ele vai comprar. Ela ganhou um caderno esses dias, um caderno muito bonito. Verdade. Vamos lá agora. Já. Vai trazer o seu próximo destaque pra gente. Bora, vamos falar, então, gente, vamos falar aqui da concorrente, né? Vamos falar da Rede Globo, que vai reformular então a grade da tarde dos famosos, que os famosos estão lamentando o fim da Malhação. Essa matéria é da colunista Patrícia Kogut, que confirmou que a Globo decidiu adiar a próxima temporada da Malhação, que estava para e vai acabar reformulando então a grade, como antecipou a colunista. O projeto inédito de Malhação, que estava sendo produzido, foi adiado e uma nova grade de programação para as tardes da Globo está sendo desenvolvida, disse então a colunista. Nas redes sociais, famosos sendo muitos deles revelados pela novela voltada ao público jovem, se manifestaram sobre a decisão. Então, o fim era o fim de uma era, disse o ator Wagner Sebastian. Deus, uma era que dura 20 anos. Ei, assim, ó, verdade. Já acabou o prazo. As coisas, elas têm fim. A gente tem certeza, que entender que tudo tem fim. Os ciclos, eles existem na nossa vida, existem também na televisão brasileira. Hoje em dia, o público adolescente não assiste mais novela. Assiste série, coisas digitais, no telefone. Querendo ou não, aceite ou não, essa é a realidade. Mas é bem diferente, porque existe um acesso social, e isso eu falo por um extrato social, por classes sociais, por exemplo. Adolescentes que a gente conhece e tal, que, enfim, não acessam realmente, mas existe outro extrato social que só tem aquele meio de comunicação para acessar. E esses acessos, em eles que vão sentir a mudança, né, maior. Eu, por exemplo, não acompanho muito televisão aberta. Mas, quando eu ligo a televisão, eu estranho, porque é muito diferente da minha época, né? Eu acho muito legal essa mudança. Eu acho que o Luciano Huck ter ido para o domingo mostra como eles precisam se renovar, mostra tudo como eles precisam mudar. Tudo se renasce, né, gente? Mostra tudo, renova, todo esse rolê aí. As coisas aí são assim mesmo. Eu lembro que eu assistia Malhação quando eu estudava à noite, eu assistia antes de ir para aula. Gente. Era maravilhoso. Isso lá nos anos 90, hein? Você vê. Eu tô velha, eu gostava da Malhação da época Josi, que tinha. Josi, quando eu penso em você,
você, menina, eu penso como eu tô velha. Só esse recadinho que eu queria dar, tá bom? Eu lembro do Mocotó. Lembra do Mocotó da Malhação? Do Cabeção. Vocês não lembram do Cabeção, do Mocotó? É isso. Gente, aí. Eu sou da época que a Malhação não era uma escola, que a escola não era uma escola. Eu assisto. Era uma academia. Nesse horário eu assisto o Jornal Policial. Não, tá certo. Um super beijo pra Cleci, lindona, que tá participando com a gente. Uma ótima quarta pra você, tá bom, Cleci? Obrigada pela sua participação. E a Marlova disse pra você já, gostei da sua resposta. Isso aí, cuidar da sua criança é muito maravilhoso. Eu só, que lindo. Legal mesmo. Agora a gente vai falar da terceira sequência dos signos. E na sequência, Leandro, também nós vamos falar um pouco sobre a vacinação, isso, né? Aí. Uhum. Isso aí, bora lá então. Olha só, pra Sagitário, Capricórnio, Aquário e Peixes. Para Sagitário, busque valorizar lazeres com moderação, evitando se expor socialmente, preferindo o conforto que o ambiente doméstico tende a lhe proporcionar. Já Capricórnio, procure encarar os problemas com o empenho que lhe caracteriza e valorizar cada conquista independente da cooperação do entorno. E Aquário, ser forte não significa ser rude. A lua minguante tensionada a Sol e Marte tende a sugerir momento de instabilidade no cotidiano. Já Peixes, este momento astrológico pode pedir ações indiretas e sutis como estratégia para enfrentar os desafios. Benefício de ambientes íntimos. Ragnar, legal. É pra ti. Tá bom então, olha só. Leandro, e a vacinação segue aqui em Erechim para os adolescentes agora a partir de 12 anos, né? É, a vacinação aqui em Erechim está bem adiantada mesmo, aí é uma das cidades do Rio Grande do Sul mais adiantadas, né? A gente está vacinando agora os adolescentes de 12 anos e também dando a terceira dose para quem tem mais de 70 anos e tomou há mais de 6 meses. Então, se você tomou há mais de 6 meses a primeira dose da Covid-19, seja de qualquer vacina, tá? Janssen, a Butantan, a AstraZeneca, você poderá tomar a terceira dose. Mas a terceira dose é só a vacina da Pfizer que está sendo aplicada. Mas não se preocupe que o Ministério da Saúde diz que não tem problema nenhum. Também o Ministério da Saúde divulgou aí nessa semana, oficializou uma nota técnica que orienta o fim do intervalo de 14 dias para aplicações das vacinas contra a gripe e a Covid-19. Ou seja, quem tomava a vacina da Covid tinha que esperar 15 dias para tomar a vacina da gripe. Pois bem, agora não precisa mais. As pessoas podem tomar as duas até no mesmo dia. Segundo essa nota técnica, não há as pesquisas, né, apontaram aí que uma não tira eficácia da outra e nenhuma pode intervir no resultado final da outra vacina. Bastante, né? Então, mudança, é, então as pessoas podem, até quem vai tomar a vacina da Covid, já pode aproveitar e tomar a vacina da gripe também. Muito bem, tá aí as informações para você que está acompanhando a gente. E a Diocese de Erechim também promove missa em homenagem aos profissionais da saúde. A missa será realizada no dia 18 de outubro, às 20 horas, na Catedral São José. Dia 18 também, que é o dia de São Lucas, padroeiro dos médicos. Então, muito importante, né? Esses profissionais que estão na linha de frente e lutaram pelas nossas vidas durante a pandemia. Médicos, enfermeiros, funcionários dos hospitais, enfim, né? Toda essa equipe muito grandiosa que sempre esteve na linha de frente, então, da parte da saúde agora durante a pandemia e também em outros tempos, né? Já sempre prontos para nos atender, pelo menos a maioria, né? Muito receptivo, muito competentes e que estão aí para nos auxiliar nessa questão também. Você tem mais alguma coisa para acrescentar? Vamos falar da Fátima Bernardes, que também vai se afastar um pouquinho da Rede Globo de televisão e está vindo aqui para o Bom Dia. Não, estou brincando, gente. Fátima Bernardes, então, ela vai se afastar da TV, da Rede Globo, para fazer uma cirurgia, gente. E vai ser agora, em outubro, tá? Beleza? A apresentadora, ela vai fazer uma operação para recuperação de um tendão, veja só. Fátima Bernardes também é humana, né, gente? A gente ela vê ela como uma celebridade, está com um problema lá no tendão. Ela irá se afastar, então, do encontro nesse mês de outubro e, segundo o comunicado enviado pela própria Rede Globo, a apresentadora vai precisar de fazer uma cirurgia no ombro e ela ficará ausente durante um período de um mês. Nesse tempo, a atração vai ser comandada pela Ana Furtado. Não. Mas vou colocar. Por quem que vocês acham que vai ser? Sei lá. Essa era a minha voz. Essa aí que é a reserva. Manuel Soares e pela Patrícia Poeta. É legal, sabe? Hein? Querida, mas a Patrícia Poeta é muito legal também.
A Ana Furtado, gente, para quem não acompanha a Globo, enfim, ela sempre substitui todos os apresentadores. Nada como ser bem casada. É verdade. Mas a Ana também é muito competente, eu acho ela muito extrovertida, grande apresentadora. Então não estranhe aí se vocês ligarem no encontro e não encontrarem a Fátima Bernardes. Vai ser o encontro com o Manuel. Vai ser o encontro com o Manuel Barros. Meu português, isso. Meu português. Gente, é isso aí, Leandro. Você tem alguma coisa para acrescentar? Tem uma última notícia de segurança. Viu? A gente sempre fala aí, cresceu bastante o número de pessoas que têm armas aqui no Rio Grande do Sul. Olha, ontem à noite uma cabeleireira foi cobrar uma dívida de R$100 lá em Caxias do Sul. E ela foi armada a fazer essa cobrança. Eita. Pois bem, o cliente que devia tomou a arma dela e matou ela com vários tiros, né? Então, é uma situação bem complicada. Muita gente acha que a arma aí tá aí para segurança, né? E ela sendo utilizada de uma forma errada pode acabar em tragédia, né? Então, vamos evitar. Quem não tiver, souber usar a arma, não use, né? É isso aí. Né? Muito bem. A última notícia. Fechou, valeu, até amanhã, pessoal. Gente, obrigada pela companhia. Amanhã, a partir das 14h, tem muito mais programa direto da redação pra você. Até amanhã. Tchau, tchau. Um beijão.